Alô, telespectador da RBS TV, muito boa noite a você que nos acompanha. Você tem imagens ao vivo da pista de eventos do Complexo Cultural do Porto Seco. São 11 horas mais 8 minutos da noite de sexta-feira, 20 de fevereiro. E a partir de agora, a RBS TV mostra para todo o estado, com exclusividade, a alegria do desfile das escolas de samba do Grupo Especial do Carnaval de Porto Alegre. Cerca de 230 profissionais da RBS TV vão mostrar e contar para você a emoção de passistas, ritmistas, destaques, mestre-sala, porta-bandeira, porta-estandarte, intérpretes, reis e rainhas, enfim, dos personagens anônimos e famosos das 14 principais escolas de samba da capital. E é daqui da passarela Carlos Alberto Barcelos, o Roxo, onde estamos ancorados a partir desse momento, que vamos ajudar a você interpretando este desfile de sexta-feira, que vai mostrar as histórias de Uruguaiana, de Carlos Gomes, do Internacional, da Fobia, da Taça, de Oscar Niemeyer e do Cavalo Crioulo. Desfilam hoje Unidos do Capão, Estado Maior da Restinga, Embaixadores do Ritmo, Protegidos da Princesa, Imperadores do Samba, Acadêmicos de Niterói e Acadêmicos da Urgia. E aqui comigo na cabine vai estar uma equipe que sabe tudo de samba. A começar pelo nosso comentarista, Cláudio Brito. Boa noite. Boa noite, Maurício. Boa noite, público que nos acompanha pela RBS TV. Esta imagem aérea nos serve para mostrar a novidade do Porto Seco, a sua nova estrutura de arquibancadas, acrescentando-se aos barracões que já são os definitivos, com conforto, possibilidade técnica, e aliando-se também às transformações no sistema de captação de som, a luz, cada detalhe, a cada ano vem acrescentando qualificação, e as escolas de samba também estão correspondendo. Estamos quase chegando no ponto ideal de equilíbrio entre o palco e o espetáculo. Você vê ao fundo os carros alegóricos, a possibilidade que dá o Porto Seco de eles se deslocarem com pouco trajeto, apenas saindo do barracão até a arrancada, passando pela pista e depois na dispersão, voltando para o estágio onde tudo começou. Pois esse carnaval, que tem este aparato técnico, que tem esta possibilidade, só precisa, ainda um dia, ter arquibancadas definitivas, Maurício Saraiva. Você já tem imagens do esquenta do Unidos do Capão, que vem já para a avenida. Vamos apresentar os nossos homens do samba, participação especial, Luiz Armando Vaz. Boa noite, Luiz Armando. Boa noite, Maurício Saraiva. Esse deve ser um dos carnavais mais importantes do Porto Seco. O carnaval onde as escolas se colocam em dois blocos muito importantes. Império da Zona Norte, União da Vila do IAPI, Imperatriz Dona Leopoldina e Imperadores do Samba, os quatro Zis, na realidade formam o pelotão que, em princípio, decide o carnaval de 2009. César de Lucena, boa noite para você. Boa noite, Maurício Saraiva. Boa noite aos telespectadores da RBS TV. É isso aí, no carnaval do Tudo Novo, eu ainda acredito que o décimo vai fazer a diferença. Estão falando nos três Is, nos quatro Is, mas talvez alguma coisa possa acontecer de diferente. Tem aí a Restinga muito forte, Vila Isabel por fora, e as escolas estão muito bem preparadas diante da crise que se atravessa nesse país, Maurício. Renato Dornelles, boa noite, Renato. Boa noite, Maurício, boa noite. Bom, realmente as escolas de samba a cada ano apresentam um espetáculo melhor, se adaptando ao Porto Seco. A expectativa esse ano é que grandes escolas como Imperadores e Bambas da Orgia disputem títulos também com Império da Zona Norte, que já foi campeão ano passado, e outras emergentes que estão vindo por aí. As nossas equipes de reportagem vão trazer os detalhes da concentração até a dispersão, passando pelos barracões. Essa alegria do samba que você vê na sua tela, a nossa reportagem vai registrar, mostrar a movimentação dos carnavalescos. Conheça agora o Complexo Cultural do Porto Seco, que fica na Zona Norte de Porto Alegre. São 15 barracões, onde as escolas constroem alegorias e planejam todo o carnaval. No dia do desfile, a emoção começa já na concentração, nos últimos momentos antes da escola entrar na passarela do samba Carlos Alberto Barcelos, o Roxo. São 250 metros de avenida, com um público de cerca de 12 mil pessoas, distribuídas em arquibancadas, camarotes e frisas. Os jurados têm lugar especial no Porto Seco, logo no início do desfile e também quando a escola já entrou por completo na avenida. O final da apresentação acontece na dispersão, hora de avaliar como foi a escola na passarela.
E a RBS TV mostra tudo isso para você em 2 dias de desfile. São 15 câmeras, cerca de 230 profissionais envolvidos e mais de 16 horas de transmissão ao vivo. Imagem aérea do Porto Seco, onde estamos para esperar o show do samba de Porto Alegre. Onde está a nossa equipe de reportagem? Shirley Paravise na concentração. Boa noite, Shirley. Boa noite, Maurício. Boa noite a todos. É aqui na concentração que a escola começa a ganhar forma. E a Unidos do Capão, que estreia no grupo especial, já está quase pronta. Aqui, os carros já posicionados, os destaques já estão lá em cima, prontos para entrar na passarela. E aqui embaixo, Pipoca, a passista mais famosa do Carnaval de Porto Alegre. Vou pedir aqui para mostrar a fantasia da Pipoca, que é super decorada. E olha só o detalhe do salto da Pipoca. Salto 15. É verdade, salto 15 e ela vai com toda a energia até o fim da avenida. E olha, o pessoal já está esquentando. O Cezinha, que é o intérprete da Unidos do Capão, já está convocando a galera, convocando a comunidade, porque a escola daqui a pouquinho vai entrar. E agora a gente vai até a largada onde está Eduardo Estreve. Pois é, Shirley, aqui na largada muita adrenalina, porque afinal são os momentos que antecedem o desfile. Momentos de nervosismo, ansiedade, expectativa, como este momento aqui que vive a comissão de frente da Unidos do Capão. Eles já se abraçaram, já oraram e agora estão aí, ó, concentrados para dar o início no desfile desse grupo especial do Carnaval de Porto Alegre. Portanto, daqui a pouquinho, Unidos do Capão abrindo a passarela do samba. E agora nós vamos à dispersão com Regina Lima. Pois é, Eduarda, e aqui na dispersão o desfile não acaba não, é charme, elegância, emoção. Muita gente vem chorando, muita gente vem rindo, mas olha, é sempre uma surpresa passar por essa avenida aqui. E aliás, falando em surpresa, os responsáveis pela surpresa presas da noite, vou ficar aqui no meio, é São Manuel Soares, Zico Thomas. O que vai ser? O carnaval não é só na avenida não, a gente vai mostrar pra vocês os bastidores, as curiosidades do sambódromo. Aguardem, muita coisa vem por aí, hein? É, Manuel? Olha, nessas coisas que o Rico tá falando, tem muita coisa engraçada. Por exemplo, eu fiquei sabendo que tem gente vendendo guampa no Porto Seco. Você não faz ideia do que é isso. Então você que tá em casa, arquibancada, barracão, tudo que você não vê nessa avenida, você vai ver com essas duas figuras aqui. Então não perca, meu parceiro. Bom, e a gente vai pra onde agora aí? Poxa, a gente vai ficar aqui, vamos trabalhar, né? Bom, isso aqui não é trabalho, né? A gente vai fazer. Só um pouquinho. Bom, nós vamos atrás da Simone. Onde é que tá a Simone? Regina? Simone, cadê você, menina? Não sei, onde é que tá a Simone? Ô, Regina. Barracões com a Simone Lázaro. Regina, Ico, Manuel, eu tô aqui nos barracões onde acontece um outro desfile. A gente indo pra cá, a gente indo pra lá, fazendo os últimos acertos nas escolas que estão se preparando para entrar na avenida. A gente, enquanto acompanha o início do desfile da Unidos do Capão, nos barracões é a Estado-Maior da Restinga que já começa a se preparar. Os dois primeiros carros estão posicionados aqui, neles são feitos os últimos retoques, as alegorias também são revisadas e os componentes da escola vão ajustando as fantasias. Tudo pra gente acompanhar esse espetáculo, Maurício. Boni, falando em acompanhar o espetáculo, tá largando Unidos do Capão e a gente vai com eles.